Fala pessoal, beleza? Voltamos aqui com mais um gameplay hoje de futebol. É, vamos lá, né? Vamos perder um pouquinho, né? Vamos jogar um futebol. Aqui tem o Helvetia Cup, jogão de futebol entre doentes e dragões, é isso? É, uns caras estranhos contra uns Os dra monstros um, um estranhos. dragões. Então vamos lá. Eu Então. tenho um dragãozão bombado É um aqui, dragão ó. bombado, é o goleiro, né? O É. meu goleiro é. Ah, não. Ele é um duende anão. Então vamos lá. Helvetia Cup, jogo pra. Tá vendo aí quantos? Deve ser dois, né? Ah, dois jogadores, média de 30 a 45 minutos, mais de 10 anos. É, dificuldade ou de 1 a 5 ou de 3 a 5, né? De 3 e 5, né? 1 de 5 é o Family Game que a gente vai fazer, né? Uma versão mais suave, né? Ele é um jogo suíço e ele veio para América do Norte pela Asmodee. Certo? Elas mudei. É, Asmodee, só que tem dois E, então é Asmodee. Tá, as multi. É essa aí. Vamos. Complexidade 3 de 5. É um jogo expert. Bora lá, Vamos né? lá, que tem gente que não pode jogar esse jogo, que é muito avançado. Certo? Então, é um jogo de turnos, né? A gente vai revezando nos turnos. E aí, quando a posse de bola troca, a gente aumenta aqui o valor do tempo de jogo. Dois tempos de 45 para acabar. Eu vou jogar de vermelho, que eu vou ser os duendes, né? Não é duende, como que é o nome desse bichinho? O chapeuzinho engraçado. Bobo da corte. E a Ana Paula vai ser o azul, que ela vai ser os Dragões. dragões. Certo? Temos a bolinha aqui. A bolinha vai andando no campo. Quem fizer o gol ganha, marca o ponto. Quem fizer mais gols ganha o jogo. Eu já tenho a minha escalação aqui. A Ana Paula tem a dela. Aqui a fichinha de cara ou coroa, né? Vai querer o Cup ou Helvetia? Helvetia, então se der Helvetia, Ana Paula escolhe, der o Cup, eu escolho. Um, dois e. Deu o Cup. Então eu escolho. Eu vou escolher. Começar no ataque. Então, Ana Paula começa na defesa, ela começa posicionando os jogadores dela. Lembrando que o goleiro fica na área do goleiro. Essa grande área aqui é a área de chute, tá? E o restante pode ser posto em qualquer hexágono. Ana Paula colocou aí a galera na defesa. Eu vou colocar meus jogadores. Lembrando que eu coloco um sempre para começar com a pelota. E o jogador de defesa, se estiver no mesmo hexágono que o atacante, ele pode tentar uma roubada de bola na fase dele. O jogo é dividido em duas fases: fase de movimento e fase de ação. Fase de ação são três fases, tá? Duas, né, na verdade. A ação da defesa e a ação do ataque. O ataque pode movimentar, passar ou chutar a bola e a defesa pode tentar uma interceptação. Certo? Bora lá? Bora lá. Então. Eu vou fazer o meu passe, que eu já estou a um de distância, né, para começar o jogo. Então. Começou o jogo. Certo? Então, a primeira começa com um passe e agora a partir daí a gente começa as fases de. Como que chama? Que eu falei aqui? Movimento. Fase de movimento. Então, o primeiro movimento é o ataque e depois o movimento é a defesa. A gente pode movimentar um hexágono cada um e se gastar esses boosts aqui, que não está aparecendo, a gente gasta. Pode andar mais um hexágono livre, tá? Então o que eu vou fazer? Eu primeiro vou movimentar esse carinha 1. Carinha 1. Esse carinha eu vou deixar aqui porque eu não me ferro na defesa. E o que eu vou fazer? Eu vou movimentar esse cara 1 pro lado. E agora é Ana Paula. Nossa, tá aparecendo. Eu? Quer virar um pouquinho em campo?
Não tem problema. É em cima. Ali no... no... um negocinho, sabe? Tá bom. Ah, tá bom. Tá bom? Então bora lá. Já movimentou tudo? Acho que sim, não sei me defender. Eu não sei jogar futebol, gente. É sorte aqui. Então, fase de ação, certo? A bola tá pra cá, tem que ficar olhando pra bola, né? Então vamos ver aqui, eu tenho um, dois, três. Então vou fazer o passo pra esse cara aqui na minha fase de ação. Show. Você não tem nenhuma ação, porque você não tá no mesmo hexágono pra tentar defender, certo? Certo. Então vamos pro próximo turno. Certo? Certo. Então esse aqui vem pra cá. Esse vem pra cá. Esse vem pra cá. Certo? É isso? Certo. Ele tava aqui, né? Um. Esse aqui eu movimentei ele já, né? Já. Ele tava lá na frente. Lá atrás ele veio. Tá, entrar. Então beleza. Foi eu? Você. Galera? Então na minha fase de ação eu vou passar a bola. Um, dois hexágonos e passar pra esse carinha aqui. Calma. Você ainda movimenta mais ninguém? É, então, foi a fase de movimento e fase de ação. Agora vem a minha fase de movimento de novo. Ah, sim, obrigado. Na minha fase de movimento, eu vou fazer assim. Um. O número 10 é esse, né? Vou gastar um boost para avançar mais um. Você vem pra cá e você fica aí. Você. Vou botar meu coleiro aqui. Não pode, né? Ele pode vir pra esquerda aqui. E? Ele pode ficar aqui? Isso. Mas ele vai resolver. É. Pode colocar na mesma que eu. Deixa eu ver se pode. Eu só posso me movimentar para um lugar livre. Você pode... O jogador pode mover um hexágono livre. Quando o jogador usar, então beleza. Então você vai defesa. Se um defensor estiver no mesmo hexágono que o... portador da bola, ele pode tentar roubar a bola. Não, mas eu mandei um pra vir pra cá, não foi? Não tava aqui, eu tava aqui, não era? Não, quem tava aqui era eu, que fiz um, dois. Você tava aqui já. Então eu posso fazer isso? Você pode entrar pra tentar defender a bola. E agora? Aí você vai jogar um... um dado. Um D20 para comparar o resultado da sua competência defensiva. Meu 10. Tenho 13. 13 do quê? Do azul, não é? Defesa? É, 13 e 6. Não, 13. 6 é quando você está exausto. Você tem que tirar menor que... Peraí. O resultado, se for menor ou igual, é bem sucedido. Vai lá. 3. Então tirou, tomou a bola. Aí você se move para um. Ó, o atacante. Se o defensor recupera a bola, ele deve mover um hexágono livre e a mudança de posse. Então mudou a posse, a gente avança aqui. 9 minutos e a posse de bola é sua. Agora você é o atacante, você começa a mexer os pinguelinho antes. Posso movimentar ele, pode. Né?
8. E esse vem pra cá e esse aqui vem pra cá. Você não vai subir na live não, né? Eu vou tentar roubar a bola com meu 8. Certo? Não. Tá certo. Então, meu 8 é ruim pra roubar a bola. Tá certo. Então. Dá. Deixa eu ver a foto. Meu 8, ele tem 8 de competência. Então eu tenho que tirar 8 ou menos. Joguei, tirei 9. Não consegui. Não conseguiu. Então a bola ainda é sua. Quando eu não consigo, o atacante recebe a bola e ele pode fazer um passe, um chute, terminar a veia. Não aconteceu nada, não consegui tomar a bola, é você. Movimentação de ataque. Movimentação não, ação de ataque. Ação, pode passar a bola ou chutar. Então eu vou passar a bola para esse. Certo. E agora você faz um novo, uma nova movimentação. Uma nova movimentação. Vou dar um buster aqui. Três. Esse aqui é o andei, né? Não. Andou. Andei com ele? Não. Ele tava colado. Ah, não. Você passou a bola e não andou ainda. Certo. E... não, aqui não pode ter, eu tenho que pode ir do lado. Eu sei. 3. 3 é bom pra tomar bola. Eu não chego. Vou fazer o seguinte. 3, recua. E o 3 vem pra cá. Esse vem pra cá. E esse vem pra cá. O único problema desse jogo é que os hexágonos são muito clarinhos. Posso aqui? Deixa eu você não vai passar a bola, então. Você vai com a movimentação. Sei. Faz de ação. Você pode chutar ou passar a bola. Pra chutar, você não pode estar longe. Então você pode passar a bola ou continuar com chutar, ele. Eu posso chutar pra esse, não pode? Pode passar a bola pra ele. Aqui. 1, 2, 3. Pode. Passa a bola. Tá, agora é movimento. Aqui é outro exame? Isso. Número 8. 2. 1. Só isso? Enquanto só. Ó. Pode passar a bola ou mover novamente. Tem outro, né? É. 1, 2. Não mover mais ninguém? Ele é qual? Tá aqui? Esse é o 6. Esse aqui é o meu 6. Eu vou gastar um booster pra andar com ele mais um, tá? Você. Vou gastar um buster com meu 6 pra tentar tomar sua bola. Esse aqui vem pra cá, esse aqui vem 1. Eu fui 1, 2, 3, 4. Mas é isso.
Eu vou tentar roubar a bola do 1-6, certo? Deixa eu ver se é isso mesmo. Né? Se devemos comparar o resultado com a competência defensiva do defensor. Parece ser menor ou igual. O meu número 6, ele tem 10. Tem que tirar 10 ou menos. 17. Não tomei a bola. Agora é você. Passar vai chutar pro gol. Vou passar pra esse aqui. Vou passar pro meu? Ah, não. Eu esqueci o nome. Vou passar pra esse. Então, fase de movimento. Agora é o 3. Ele tem 11, 11 ou menos. Não toma a bola, você vai fazer o gol. 6, tomei. Os 8 minutos de jogo. Tá. Vem pra cá, esse vem pra cá, vem pra cá. Você. Tá parte do time vermelho agora, hein? Sim. 6. 10. 8. O 10 tem um pecado. Vou gastar um doce também. É hoje. Então, um chefe, né? 8 vem um pra cá. Esse? Aqui? É. Eu já andei com ele, né? Já. Vou andar mais um pra ficar no mesmo e vou tentar roubar a bola. Então joga lá. Você tem quanto? Um 6, né? É, 9. 9 ou menos. 10. Não conseguiu. Então, vou fazer um passe pra esse. Certo? Movimentação. Só isso. Aqui é outro? É. Aqui é outro? Não, aqui. Eu tava aqui? Isso. Não, eu quero vir pra cá. Então, porque aqui eu tô por nesse hexágono. Você pode vir pra cá ou pra cá. E aquele lado vem pra cá. E? Ele é meu número 8, né? É o seguinte, 1, 2, 1, eu gastei um boost do 8, e já era, minha movimentação. Mas...
chutes. Foi isso? Então eu vou chutar. Eu tô a 1, 2 hexágonos do gol. Você vai colocar 2 pininhos no seu gol. E eu vou colocar um só. No meu. Vou pegar aqui 14. Chute. Então vamos lá, Ana Paula escolheu aqui, defender. Seria embaixo, os dois cantos, o centro embaixo e o canto direito de baixo. Eu escolhi chutar no canto direito de baixo. Então, a Ana Paula não defende aqui. Agora eu vou tentar o chute. O meu chute é o quê? A minha habilidade, que é 14, menos 2, que é a dificuldade. Então, eu tenho que tirar 12 ou menos para acertar o chute. 10. E a galera vibra com um gol. Chute no cantinho rasteiro, 1 a 0. No mês de novembro vai ser uma merda. Você não, seu Zé. O tempo avança. Eu que vou primeiro? Você é... Eu já arrumei o meu. Eu defendo, agora você tá no ataque. Você que arruma o seu. Não. Você não pode posicionar no meu campo. Ah, tem que ficar pra cá? É. Não sabia. Agora, só faz de toque, né? Você toca a bola primeiro e depois se movimenta. Né? Aqui pode? Não, só você continua no mesmo hexágono. Aí pode. Esse pode ir pra cá? Pode. Esse pode vir pra cá? Não. Não, porque os dois hexágonos aqui estão sendo ocupados. Um por esse e um por esse. Pode vir pra cá. Pode. Nossa. Já fez a movimentação? Vou movimentar um pra cá. Um pra cá e um pra cá. Ele pode passar a bola? Pode. Esse. Certo. Agora o movimento. Vem pra cá. Isso. Esse vem pra cá. Esse vem pra cá. Boa. Eu vou tentar roubar a bola dele com 10. Esse avança. Esse vem pra cá. Certo? Certo. Meu 10, ele tem 13 de defesa. Ah, 13. Tomei a bola. Aí quando eu ganho, eu avanço um, certo? Uhum. Agora minha movimentação de ataque. Esse avança um. Esse avança um pra cá. Esse aqui vem pra cá. Talvez. E tomou a bola, avança um aqui. Vem pra cá. Aqui é outro hexágono? Outro hexágono. Você tem aqui ou aqui no meio. Você pode pôr onde você escolhe. Aí no meio, tá. E? Os outros dois vêm um pra cá. Só? Uhum. Então eu vou avançar mais um aqui. Mais um aqui. Esse aqui mais um. Esse aqui vem um pra cá. Talvez. É um? Sim. Aqui é outro? Enxerga. Aqui é um, aqui é outro. Ou aqui é outro. Você não dá mais um sem gastar um boost. Eu sei. É? Não, pode. Aqui não pode. Pode.
Eu andei com o do meio já, né? Andou com esse. Tá. É um. Já era? Uhum. Eu vou passar a bola pra esse. Ele tá a 2 de distância. Avanço 1. Avanço 1. Com esse vou tentar roubar a bola. Certo. Meu 3, ele tem 10. Mais ou menos. 16. Não roubou. Então, vou chutar. Esse aqui é meu número 8. Tá 2 hexágonos de distância pro gol. Você põe 2 pininhos e põe 1. Escolhi aqui secretamente. Já escolheu? Então a Ana Paula escolheu 2 cantos. Ah, não pode, você tem que ser adjacente. Como assim? Não pode ser um de cada lado. Tem que ser um do lado do outro. Eu tinha escolhido ele. Antes? Que lado que você escolheu? Ah, o lado que eu escolhi? Você escolheu da direita ou da esquerda? Nenhum. Você mudou. Você mudou? Então a Ana Paula escolheu o lado. Os dois de baixo, centro e direito, certo? E eu... escolheu o chute no centro alto. Então eu vou ter uma penalidade de 4. Eu tenho... quem que é o meu? O 8 vai chutar. O 8 ele tem 14, menos 4, 10. 10 ao menos... 2. Tá lá. Mais um. Ainda na hora que eu vi, você pôs um de cada lado aqui, eu falei, puta, agora ela vai colocar os dois juntos. Se ela colocar em cima, ferrou. Mais um gol. Tempo anda mais um. Final do primeiro tempo. Vamos fazer um tempo? Agora você começa um tempo. Fechado aqui. Segundo tempo de hoje. A gente não vai mudar aqui o lado por conta da posição da mesa, tá? Assim? Não. Começando a zaga no do centro aqui. Já? Certo? Enxerga. Pode para frente? Pode. Tá certo? Certo. Esse daqui, qual zaga no da Thank you.
Só isso. Dois. Vou gastar um boost do meu 6. Pra essa bola. 8. Certo? Uhum. Então meu 6 tem 10 de defesa. 10 ou menos. 10. Tomei a bola. E avanço pro próximo exame. Fase de ataque. Aqui número 8. 1. 1. 1. Só isso. Vem pra cá. Próxima cada um. Sim? É. Eu vou fazer o passe para esse. Movimento um para cá. Um para cá. Um para cá. Aqui, né? Uhum. O hexágono tava onde? Ele tá chegando. Ele tá aqui no meio do hexágono. Vem pra cá. Esse daqui, aqui pode? Isso, um. Um, dois. Um, dois, três. Passar a bola pra ele. Entrei na área. Um, dois, que esse aqui é o número 3. Já tem um boost de 3. Posso, né? Pode. Essa musiquinha é muito round. Eu vou roubar a bola. Um, três. 3 tem quanto? 10 ou menos. 10 ou menos. Tomou a bola. Aí eu vou indo pra frente. Indo pra frente. É isso? É. Uma vez. Na tarde. Já estamos com 8 minutos no jogo. A bola pra esse. Certo. Esse aqui é 1. É 1. Esse já foi, né? Não. Não, só passou a bola, não movimentou ninguém. Uhum. Tá? A bola para eles. Ele anda. Vamos para frente. Pode vir para cá. Você estava aqui, né? É. Pode vir aqui. É. Tá, três desses. Um, dois, três, quatro. Esse daqui, um pra frente aqui? No meio, bem no meio. Isso. Ok. Okay. Isso. Ok? Tá quase no finalzinho aqui. Thank you.
Que é um? Um. Que é um? Isso. Ah, mas pra fazer, não pode movimentar e depois passar a bola, né? Passa antes do movimento. Na verdade, o movimento é a primeira ação do segundo, do próximo turno, né? Entendi. Aí eu me movimento e depois você passa a bola. Eu falei errado. Cara, que número que é esse cara aqui? 6. Nossa, eu não tenho ninguém aqui. Eu movimentei todo mundo. Ah, agora você pode passar. Eu não consigo passar pra esse que tá 4, né? 1, 2, 3, 4. Não. Dá pra esse. Certo? Certo. E tá? E qual no lado? Verde, atrás. Esse de trás. É. É isso? Eu não movimentei da bola, não movimentei? Uhum. Passou a bola pra ele, não movimentou ali. Oito. Ele tem 10. Não, o 8 tem 8 de defesa. 20. Também não. Tô pra jogar, né? Vai chutar? Melhor, né? Você tá a um dia de distância, eu só tenho um pra defender. Eu só com um, né? Você tem um fino pra atacar. Não. Pronto? Então, eu escolhi defender no canto superior. E a Ana Paula vai chutar no meio embaixo. Então, no meio embaixo é o valor zero, ela não desconta nada. Você tem quanto de chute? Quem vai chutar ali? 10? Mas quando eu coloco aí e você não acerta no já é gol? Não. Você tem? 16. Então. 16 ao menos pra fazer o gol. 20. Então errou o chute. Quando erra o chute. Eu tinha me ensinado errado. Não, porque toda vez que eu acertei o chute, eu tinha que jogar o dado pra ver se fazia o gol ou não. Chute. Se o goleiro escolher o quadrado. Se o goleiro não escolher o quadrado certo, o atacante joga o D20 pra saber se o resultado foi bom. Se tiver sucesso, há um gol e a mudança pode. Se falhar, o goleiro defende a bola e a mudança na posse e a bola para o goleiro. E aí você passa mais um tempo lá. Então a bola é para o goleiro. Avança para o 27. Agora eu estou no ataque. Um para trás. Certo. Vem pra cá. Ah, é aqui, pode? Não, não chegou. Põe um pra cá. Esse? O outro também.
Só eu? Eu achei que você ia tentar tomar a bola do goleiro. Posso trancar. Vem pra cá. Esse pra cá. Esse. Volta um. Esse avança. Eu vou tentar roubar. Não devia ter falado isso. Logo dado? Rola. Número 8, tem. É ataque? É o azul de defesa. 6. 6 ou menos. 10. Então, não tomou a bola, eu. Dois. Só três. Fica aí. Oito avança um e seis volta um. Talvez. Dois fica aqui, né? Do lado. Isso. Tá certo. Volta no meio, né? Vou recuar um. Só? Beleza, deixa eu lançar um aqui. Vou chutar então. Tendo um, dois de distância, você coloca dois quadradinhos e coloca um só. Coloco dois. Pronto. Ana Paula escolheu no meio embaixo e em cima. E eu escolhi no meio, no canto direito embaixo. Então eu vou tomar uma penalidade de 2. Só que eu gastei um boost ali, eu fiquei exausto. Quando eu tô exausto, eu tenho que tirar 8. 8 menos 2, 6. 6 ou menos pra 2. Tá lá, mais um. Aí avança mais um minuto. Avança mais um aqui. 3 a 0. E a bola é sua. Você posiciona seus jogadores. Não é você que vai posicionar agora? Arrumar o seu? Já arrumei. Vou com a defesa apanhando. Vamos aqui é o outro? Uhum. Vamos usar o número 6. Uhum. Tá 3 daquele, não tô? Um, dois, tá.
6. Tem que tirar 5 ou menos. 9. Você. Pode chutar. Pode chutar? Então, se tá 2 hexágono, agora eu vou com 2. Você vai com 1. Olhou? Então, eu escolhi defender o canto superior e o centro esquerdo. E a Ana vai chutar no meio, embaixo. Então, ela tem 0 de... Aqui é 11 ou menos. 11 ou menos. 16. Chutou, o goleiro defendeu. Falei. Fim de jogo. Era pelo menos pra ser 2-3, né? Ai, amigo, eu não gosto desse jogo, muito ruim. Muito ruim esse jogo, né? Não que o jogo é ruim, é que eu não consigo ganhar, eu só queria perder isso. Então tá aí, galera. Eu, Vetia Cup. Jogão de futebol. Uma bosta. Uma bosta, né? Segundo Ana Paula, eu ganhei de 3-0. Acho que eu nunca fiz tanto gol nesse jogo. É meio difícil. Da outra vez você tava com dificuldade, não é? Da outra vez eu não acertava o dado, lembra? É, igual eu hoje. Igual você hoje. Tá bem bacana o jogo, bem legalzinho. Eu não curto muito esse negócio do dado, mas... Não sou eu que fiz o jogo, quem sou eu pra falar alguma coisa. Isso, galera. Aí, ó. Eu Vetia Cup, jogo de futebol de tabuleiro. Dos jogos de futebol que eu conheço, eu acho o mais legal. Primeiro, por conta das miniaturas pintadas, que é show de bola. E segundo, que... Você ganhou. Eu ganhei. Então é isso. Galera, brigadão aí pra quem acompanhou. Deixa um comentário aí se achou, o que achou do jogo, se gostou, se não gostou. Se conhecia, se não conhecia. Deixa aí pra gente, vamos conversar, vamos jogar. E até a próxima. Um beijo, pessoal. Beijão, galera. Tchau. Valeu.